Tudo começou quando eu ainda era muito novinha. Eu tinha 13 anos na época. É que assim, eu sempre fui uma menina de igreja. Quem me criou foi a minha mãe e a minha avó. E a vida inteira elas foram evangélicas, então elas me criaram ali dentro da igreja, me ensinando a ir. E foi na igreja que eu conheci o Gabriel, que hoje é o meu esposo. E naquela época eu já fiquei apaixonadinha por ele. O meu primeiro amor, minha primeira paixão, né? Gabriel também ficou por mim. Na época ele tinha 16 anos. E aí nisso ele foi, pediu a minha avó, pediu a minha mãe para poder namorar comigo. Eu acho que pelo fato dele ser da igreja, né? Elas confiaram mais, deixaram tudo certinho. E gente, nesse primeiro ano que a gente namorou, na verdade a gente ficou junto um ano. Eu era tão apaixonada pelo Gabriel, tão apaixonada que eu era cega. Eu chegava a ser cega. Eu sonhava, sabe, no Gabriel sendo romântico comigo, na gente andando na rua assim de mão dada. Eu sentia falta disso, mas na verdade não era assim. O Gabriel, ele era tão imaturo naquela época, tão moleque, que para você ter uma ideia, pro Gabriel, que era meu namorado, um rapaz de 16 anos, ir na minha casa, eu tinha que pedir a permissão para a mãe dele. E isso que foi virando um conflito entre a gente, sabe? Com o tempo, isso foi desgastando a gente. Eu fui meio que perdendo o encanto por ele, né? Por causa disso tudo. Ele era muito moleque para mim. Até que pouco mais de um ano que a gente estava namorando, eu decidi terminar com o Gabriel. Ele seguiu a vida dele, eu também segui a minha, e a gente passou 4 anos separados. Nesse tempo, nesse período de 4 anos em que a gente ficou separados, é claro que eu conheci outras pessoas, eu fiz outras amizades, namorei outras pessoas e o Gabriel também. Mas depois desse tempão separado, depois de 4 anos, a gente se reencontrou. E quando eu encontrei o Gabriel, ele estava muito diferente. Agora ele estava mais adulto, mais maduro, sabe? Ele não estava mais com aquele jeito todo moleque que ele tinha. E ele começou a me dizer que ele ainda me amava, que ele nunca tinha me esquecido, que ele ainda era louco por mim e me pediu uma chance. E eu resolvi dar essa chance pra gente. E a gente começou a namorar novamente. E tem uma coisa que parece que toda história diz, mas eu acho que é porque é a realidade dos relacionamentos, né? No início do nosso namoro, quando a gente voltou a namorar de novo, tava tudo perfeito, tava maravilhoso. Só que, como eu disse, eu sempre fui uma menina de igreja. Então, antes, eu não podia sair para as festas, essas coisas. A minha mãe e a minha avó, elas não deixavam. Só que, quando eu completei 18 anos, elas já não ficavam mais me impedindo de fazer as coisas, né? Agora eu já tinha idade para fazer o que eu quisesse. E também eu comecei a trabalhar no supermercado. Lá eu fiz amizades novas, comecei a sair para as festas. E nesse supermercado eu conheci também o Leandro. E gente, o Leandro, ele era o oposto do Gabriel, para explicar melhor. O Leandro tinha tudo que eu sonhava que o Gabriel tivesse, sabe? Simpático, alegre, amoroso, carinhoso, atencioso, tinha chegada, tinha determinação, não é bem determinação, como que eu posso dizer? Tinha atitude, entende? E eu fiquei assim completamente encantada por ele. Mesmo estando namorando o Gabriel, eu comecei a me envolver com o Leandro e aquele jeito dele foi me cativando. E ele todo carinhoso, todo delicado ali comigo, todo. Ai, não consigo nem explicar. Eu sei que mesmo namorando o Gabriel, eu comecei a ficar com o Leandro. E quando a gente ficava, era muito diferente de quando eu ficava com o Gabriel. Eu e o Leandro, a gente tinha uma química tão forte, que era tão intenso quando a gente ficava. Sério, parecia uma coisa de outro mundo, surreal. E cada vez eu tava me envolvendo mais com ele, cada vez eu tava me envolvendo. Até que eu cheguei num ponto que eu tava completamente apaixonada por ele e ele por mim. E o Leandro, ele sempre soube que eu tava namorando o Gabriel. Inclusive, num certo período, eu fiquei noiva do Gabriel. Eu tava prestes a me casar.
Mas mesmo assim, a gente ficou naquele relacionamento por meses e meses, e eu vivendo aquele sonho, sabe? E eu vivendo aquele conto de fadas que eu queria ter encontrado no Gabriel. Até que eu me casei, saí do supermercado e parei de ficar com o Leandro. Só que mesmo depois que a gente parou de ficar, eu continuei trocando mensagens com ele, sabe? Flertes, essas coisas. A gente continuou se comunicando. E eu nunca conseguia tirar ele da minha cabeça. Em 2019, eu engravidei do meu marido. E assim que o Leandro soube que eu tava grávida, ele me mandou mensagem falando assim que era para eu ter engravidado dele e não do meu marido. E aquilo mexeu tanto com a minha cabeça, sabe? Mesmo esperando um filho do meu marido, os meus pensamentos era só do Leandro. O que a gente teve foi tão forte que eu não consigo explicar. Para mim, eu sei que muita gente não acredita, mas para mim é coisa de outras vidas, sabe? Eu tenho para mim que é o Leandro que é a minha alma gêmea, tanto que a gente passa um tempo separado, mas o destino dá um jeitinho e a gente acaba se encontrando novamente. Então, para mim, o Leandro é sim a minha alma gêmea. E sei lá, passa o tempo que passar, a gente ainda vai acabar ficando juntos, mesmo quando a gente estiver velhinho, sabe? Tem gente que não acredita, mas eu acredito nisso. Hoje tem 6 anos que eu tô casada e também tem 6 anos de toda essa história com o Leandro. E o meu casamento hoje em dia é só briga atrás de briga, sabe? E quanto mais eu brigo com o Gabriel, mais eu penso no Leandro. Eu fico imaginando assim: será que se eu tivesse com o Leandro ia ser assim? Será que se eu tivesse me casado com o Leandro, as coisas seriam diferentes, né? Eu já tentei tirar ele da minha cabeça, eu já tentei esquecer tudo que a gente viveu e tentar curtir o meu casamento, tentar focar no meu casamento para ver se a gente recupera, né? Se eu recupero, mas eu não consigo. E de verdade, eu não sei o que vai ser do meu casamento daqui para frente. Então, o que eu quero de vocês é uma ajuda, é um conselho. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. De antemão, eu já quero falar que essa história foi apenas uma interpretação de uma história que eu recebi de uma inscrita e, por sinal, ela me pediu muito que eu interpretasse essa história dela, tá? Eu tô falando isso porque agora tá meio que uma modinha aqui no canal que se eu interpreto uma história de traição é porque eu passo pano, eu sou a favor de traição. Se eu interpreto uma história que tenha violência é porque eu passo pano, eu sou a favor de violência. E não é assim, gente. Eu simplesmente interpreto histórias que os inscritos me enviam. Claro que tem as histórias que eu escrevo, né? Então ali eu coloco o que eu sinto vontade de colocar no momento, a lição que eu quero passar, né? 100% das histórias que eu interpreto, que eu escrevo, que são criação minhas, elas deixam um ensinamento e uma lição no final. Porém, as histórias que eu recebo dos inscritos, eu não tenho como controlar isso aí. Lembrando que eu não tô julgando ninguém, tá? Não tô apontando o dedo falando que é certo e que é errado. Só tô deixando bem claro porque eu, às vezes, sou muito julgada aqui pelas histórias que eu interpreto, sendo que o intuito inicial do canal é interpretar histórias dos inscritos, tá? O nosso canal tá de portas abertas a interpretar histórias de vocês, inscritos. Claro que histórias que fiquem dentro das diretrizes do YouTube, né? E tem algumas também que eu já falei, né? Que incluem aí, fica parecendo conto, eu não interpreto aqui também. Mas é isso. Hoje eu vou abster a minha opinião, vou deixar a opinião aí com vocês, como ela mesmo disse no final, ela quer uma ajuda, ela quer um conselho. Então deixa aqui o conselho de vocês, tá? Só vou dar uma opiniãozinha aqui, já que ela pediu e a gente não é de ferro. O conselho que eu posso te falar é o seguinte: a grama do vizinho, ela sempre parece mais verde, tá? Então, de repente, você acha que se tivesse casado com fulano, com ciclano, com beltrano, o seu casamento seria diferente. Mas às vezes você só tá almejando aquilo ali porque você não tem. E talvez se você tivesse, você estaria na mesma situação que você está agora. Espero muito que vocês tenham gostado dessa interpretação de hoje. Dê seu joinha que é muito importante. Se inscreva, ativa o sininho de notificação, porque assim toda história que eu postar, o YouTube vai te notificar. Me siga no Instagram, é esse que tá passando a sua telinha, lá eu fico muito mais pertinho de vocês. E se você quiser me enviar a sua história para eu estar lendo, analisando e quem sabe ela aparecer ou nesse canal ou no outro, é nesse e-mail que tá aparecendo aqui na sua telinha.
Sozinha. Lembrando que os nossos canais é interpretação de história de vida, não é conto adulto nem nada do tipo. E as histórias que eu interpreto são reais, baseadas em fatos reais e muitas das vezes até fictícias, sim. Eu sempre gosto de lembrar, porque a minha intenção não é enganar ninguém, é trazer entretenimento para vocês, uma troca de experiência e muitas histórias deixam uma lição de vida no final, tá certo? E é isso. Um beijão. Fiquem com Deus, fiquem em paz. Até os próximos. Tchau. Fui.